Beleza, galera, bem-vindos a mais um vídeo. Você está no canal Gringo Pro Play. E antes de começar o vídeo, galera, eu queria pedir para vocês que são jogadores do Let's Day, assim como eu sou, para vocês darem um pulo na maior página BR do jogo Let's Day. A principal é a página oficial e a segunda é essa aqui, ó. É a página do meu amigo João Victor. O cara é muito gente fina. Eu acabei fazendo uma parceria com ele. Então eu convido você a fazer parte da página como eu faço parte. Tem muito conteúdo top da hora com notícias atualizadas a todo momento. Então vou deixar o link na descrição do vídeo aqui. Dá um pulo lá, beleza, galera? Teve mais vazamentos, galera. Eu tô com umas imagens que estão rolando, né, em uns grupos ali americanos, né, em uns canais americanos. E a primeira imagem a gente pode reparar aqui, ó, que seria mais ou menos na zona radioativa, né, que vai ter no jogo. Se vocês repararem, o personagem ele está ainda com as roupas natalinas, né. Tem muita pessoa que está comentando, ah, mas como é que ele vai estar com a roupa natalina ainda? Isso aí quer dizer que a roupa natalina vai ficar. Não é isso não, galera. Isso ali, galera, são arquivos encontrados dentro do jogo, que os arquivos já estão ali dentro do jogo, só que não foram liberados para a gente ainda. E como é que essa pessoa tem acesso a esses arquivos? É porque a pessoa está usando um jogo hack. Jogo hack, ele não pode ser atualizado. Então, indiferente do tema da roupa, a roupa vai ficar. Entenderam? Porque no jogo hack não tem como ele ser atualizado. Então, a roupa vai ficar ali, entendeu? Se vocês repararem do lado direito, temos um bombástico. Esse bombástico, ele só é encontrado no bunker modo hard, né? Ou seja, aqui é bem provável que realmente seja um mapa radioativo mesmo. Aí, como vocês podem ver ali, o personagem, ele tem escrito em cima da cabeça: "Tô sentindo náuseas." E temos o símbolo de radiação em cima da cabeça dele. Como vocês podem reparar também, a vida dele está em 740. Isso aí já prova de fato que realmente é um hack, né? E a imagem está rolando aí já faz uns 2 ou 3 dias. Teve outro detalhe que um membro do meu grupo do Facebook reparou, que eu não tinha reparado, né? Se vocês repararem na árvore ali atrás, ela parece ter um formato diferente. Não posso afirmar, mas aparentemente parece ter um formato diferente. Pode ser que esse mapa seja na zona radioativa que vai ter. E é bem provável que se essa árvore, né, realmente for diferente, pode ser que ela drope um freixo. Pelo formato dela, no minimapa, aparenta ser uma árvore normal. Mas se a gente reparar na imagem ali, ela parece um jeito diferente. Mas é tudo, né, especulação. Mas podem reparar também, galera, que temos outra imagem. Essa imagem aqui, eu tenho certeza que quase ninguém viu ela ainda, tá? Olha só que louco. Vai ser liberado a bancada de eletrônica. Se vocês verem o personagem ali, nessa parte do bunker, nessa sala ali, que vai ficar a bancada de eletrônica. Muito top! E curte só, mais ainda, olha só a próxima imagem. A máscara de gás, galera. Quem guardou máscara de gás, nossa, vai se dar muito bem. Infelizmente, eu só tenho 2 máscaras inteiras guardadas, cara. Eu vou chorar, cara, com isso aí, mano. Eu só tenho 2 máscaras. A gente vai poder pegar a máscara de gás e a gente vai colocar como se, né, como se colocasse itens no especialista ali, e ela vai virar o filtro de ar, ela vai virar os componentes eletrônicos e ela vai virar a placa de circuito. Olha só que louco. Muito top. Só que vai ter que ser a máscara de gás. Galera, eu aconselho vocês a realmente começarem a invadir o bunker, começar a abrir as caixas vermelhas do bunker e começar a guardar a máscara de gás. E detalhe, tá? Eu acredito firmemente que mesmo você utilizando a máscara de gás,
e ela, estando, né, com a vida toda gasta, vai dar de utilizar do mesmo jeito, tá? Eu tenho quase certeza disso aí. A pena que eu joguei um monte de máscara fora, cara. O tanto de vez que eu já invadi o bunker, velho. Que merda, hein? Sabia não? Bah, é muita trollagem, velho. É, a Kefir devia avisar dessas coisas. Ou pelo menos dar uma dica. Ah, não joguem tudo fora. Guardem alguns itens. Mas, né? Fazer o que, né? É o meu pensamento. Mas como vocês puderam ver ali, vamos ter a bancada de eletrônica, tá? É, vai ser fabricada dentro do bunker. Aí diz laboratório eletrônico. Não vai ser bem na bancada, né? Não vão interpretar errado. É um laboratório eletrônico. Pode ser que a bancada eletrônica seja liberada lá para frente de uma forma bem diferente e que a gente possa ter essa bancada de eletrônica na nossa casa, né? Logicamente. Mas, repetindo de novo, né? Tudo é especulação. Então, até lá a gente não tem certeza de nada ainda. Mas a imagem é verídica, tá? A pessoa que vazou isso aí é de um canal americano. Então, tudo que ele já vazou até o momento se cumpriu. Então, a gente deve realmente levar em conta, tá? Deve levar, né, em consideração que realmente tudo isso aí possa ser verdade. E, cara, eu fiquei e eu tô empolgado para essa atualização vir de uma vez, né? Que, cara, se isso aí sair realmente de fato, vai ser muito top mesmo. O jogo vai ficar, nossa, já tava na hora da Kefir lançar algo decente, né? Algo diferente ali, porque realmente o jogo já tá ficando enjoativo, já tá ficando muito repetitivo. Então, se a Kefir realmente estiver caprichando em tudo isso aí, cara, vai ser uma das maiores atualizações já feitas pela Kefir. Vamos torcer mesmo para que isso aí se concretize mesmo, né? E vamos ver se tudo isso aí for verídico. Se for verídico, com toda certeza ali que eu vou trazer bem mais imagens, né? Notícias novas que saírem eu vou trazer também, podem ficar tranquilos. Eu tô ao tanto de vários grupos americanos do Facebook, né? Eu tô sempre pesquisando. E se chegar a sair alguma informação nova, podem ter certeza que eu vou trazer para o canal. Já pedindo para você, se você ainda não for inscrito no canal, se inscreve para receber as notícias de antemão, beleza? E pedindo para você também, ativa o sininho das notificações. Tem muita galera que não está recebendo as notificações. Então verifica se o sininho das notificações está ativo. E lembrando para você, a gente tem o nosso grupo do Facebook, tá? O grupo do Facebook oficial do canal Gringo Pro Play. Se você não fizer parte ainda, o link vai estar na descrição ali também. E só para fazer vocês lembrarem, temos grupo de WhatsApp também. Como é que você vai poder entrar no meu grupo do WhatsApp? Entra no meu grupo do Facebook, que lá dentro vai ter uma postagem pedindo número com DDD. A partir de lá que eu estou adicionando a galera no nosso grupo do WhatsApp. Você será muito bem-vindo. Beleza, galera? Eu vou me despedindo por aqui. Até um próximo vídeo. Falou!